Bom dia, meus amores, tudo bem? Eu espero que sim. Hoje o nosso vídeo será a rotina do meu dia. Vou mostrar um pouco para vocês. Eu espero muito que você goste, que você deixe aí o seu like para estar me ajudando. Se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Se você já é meu inscrito, gratidão por isso, eu agradeço muito. Eu também desejo a todos um feliz e abençoado dia. E vamos ao nosso vlog. Então, meus amores, o Pedro Henrique já tá aqui, pronto para ir pro colégio. Tá pronta a mochila do Pedro Henrique. Agora a gente vai estar saindo, vou levar ele na creche e vou pro meu trabalho. Então, meus amores, agora a gente vai estar saindo, eu vou levar ele na creche e depois eu vou pro meu trabalho. Então, meus amores, aqui é a frente da minha casa, a gente vai indo. Então, meus amores, agora a gente chegou aqui na creche. Eu vou largar o Pedro Henrique lá e vou pro meu trabalho. Então, meus amores, cheguei aqui no meu emprego. Agora lá dentro eu não vou poder estar gravando. Então, eu vou trabalhar e depois, ao meio-dia, eu mostro mais um pouquinho da minha rotina para vocês. Então, meus amores, cheguei agora do serviço, depois de uma manhã puxada. Agora eu vou almoçar. E depois eu mostro mais um pouquinho para vocês do meu dia. Então, meus amores, durante a semana eu só dou uma organizada aí no quarto. Eu não faço muita coisa. A gente só faz o básico, faxina mesmo, só no final de semana. Então, foi só uma organizada básica e rápida. A sala tá organizada, então vai ficar assim. Aqui no banheiro eu tenho umas roupas para lavar, mas eu hoje não vou colocar, vou deixar mais pro final de semana. O quarto do Pedro Henrique também tá organizado. Ah, pessoal, eu coloquei esse aparador, ele tava lá no meu quarto, então eu coloquei para cá e eu mandei fazer um outro com gavetas para colocar no meu quarto. O rapaz já começou a fazer e assim que chegar eu vou mostrar para vocês como ficou. A minha cozinha também tá organizada, somente tenho algumas coisinhas aqui na mesa que eu almocei agora. Então, tem uma louça para lavar. Eu acho que agora de meio-dia não vai dar tempo, mas à noite quando eu chegar daí eu gravo e mostro para vocês. É só dar uma organizada mesmo. Então, meus amores, já tô saindo aqui novamente para voltar pro meu emprego. À noitinha eu mostro mais um pouco do meu dia para vocês. Vou estar gravando
Eu vou lavar a louça quando eu chegar, tenho que dar banho no Pedro Henrique, vou buscar ele na creche. Então, eu vou estar gravando mais um pouquinho para vocês. Então, meus amores, cheguei agora da fábrica, já peguei o Pedro na creche e a gente já está em casa. O dia foi puxado, foi cansativo, mas graças a Deus deu tudo certo. Então, meus amores, já tomei café. O Pedro não quis comer nada, pois ele já tinha jantado na creche às 4h30. Então, agora eu vou dar banho nele e depois eu vou lavar a louça que ficou do meio-dia, que eu não tive tempo de lavar, porque de meio-dia é bastante corrido, então a gente faz assim que dá e já tem que voltar correndo pro serviço. Então, eu vou lá dar banho nele e depois eu volto. Então, o Pedro Henrique já tá de banho tomado, já foi pro telefone mais um pouquinho, daqui a pouco ele vai fazer outra coisa. E eu vou lá lavar minha louça. Tô muito cansada, mas preciso lavar a louça e fazer alguma coisa para comer, para amanhã de meio-dia. Então, vamos lá. Então, já limpei aqui a mesa, organizei tudo aqui. Agora eu vou estar lavando a minha louça ali. Ficou a louça do meio-dia. Vou limpar e depois eu mostro para vocês. Então, meus amores, acabei aqui na cozinha. Lavei a louça, limpei o fogão, ficou tudo limpo e organizado. Só ficou a louça para guardar depois. A hora que eu ir fazer janta, eu já guardo. Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu limpei um pouquinho da casa, eu saí para trabalhar. Eu trabalho das 7 às 11h30, da 1 às 5h30, de segunda a sexta-feira. O dia é bem corrido, então eu faço o que eu posso, porque eu tenho que chegar em casa, eu tenho que dar banho no Pedro, eu tenho que fazer janta. Ele tem que ter atenção, como eu falei para vocês, ele tem autismo, né? Então, ele já passa o dia fora e quando ele chega, ele quer atenção. Então, mostrei aí um pouquinho para vocês do meu dia. É um dia corrido, cansativo, mas graças a Deus terminou o nosso dia e a gente está em paz, com saúde, com Deus, e isso é o que importa. Eu espero muito que você tenha gostado. Que você deixa aí o seu comentário. Se você gostou, você deixa o seu like. E se você não é inscrito, se inscreva e vem fazer parte da nossa família. Então, meus amores, fiquem todos com Deus. Eu agora vou tomar um banho e descansar, que o dia foi puxado. Então, fiquem todos com Deus.